Dia, tudo bem? Aqui é o Ângelo, da Ângelo Imóveis, consultoria imobiliária de Peruíbe. Estou aqui hoje para apresentar para vocês uma ótima oportunidade aqui no bairro do Três Marias, um imóvel lá a 400 metros da praia. Me acompanhe nessa visita. Procurando uma casa próxima da praia, uma casa ótima, num bairro residencial. Fantástico, olha aqui, casa foi reformada faz uns 6 meses atrás, tá? Então assim, todo novinho, né? Desde a parte de piso, elétrica, hidráulica, uma casa excelente aqui no bairro Três Marias. Vamos conhecer aqui, deixar eu mostrar aqui, garagem para dois carros, tá? Um jardim, uma planta linda, uma árvore, que ótima. Olha os detalhes aqui da fachada, para vocês verem aqui, tá? Ó, bem bonita. Aqui a gente tem um chuveiro, tá? Para quem chega da praia, tá? Vou mostrar um pouco aqui da lua para vocês. Aqui a gente tá então 400 metros da praia, tá? Aqui você tem praticamente a 20 metros da casa do supermercado extra, tá? Depois eu vou fazer um vídeo para vocês, para mostrar o bairro para vocês, tá? Bom, vamos entrando aqui para conhecer o interno da casa, tá? Porta de vidro aqui na entrada. Agora a gente tem uma sala aqui, dois ambientes, tá? Ar-condicionado, bem aconchegante. A casa aqui, né? Ó, dá um close. Aqui tá a casa entregue toda mobiliada, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, como tá bem iluminada essa sala, tá? Agora é cozinha americana, tá? Duas banquetas aqui, tá? Vamos entrando aqui na cozinha, uma cozinha bem espaçosa, tá? É toda planejada, então assim, geladeira, forno embutido, micro-ondas, tudo vai ficar, tá, gente? Ó, aqui a pia, o detalhe. Aqui a vista da sala, tá? O que gostei mais dessa casa é a iluminação da sala, né? Porque de dia tá muito boa. Bom, vamos aqui. Aqui a gente tem o corredor, né? Vamos aqui no banheiro social agora. Ó. Pia. Ó, que bonito essas pastilhas aqui do revestimento. Bem bonita. Pia, só falta só um gabinete para ficar 100%. Bom, aqui a gente tem um quarto, né? Na casa não tem muita mobília, ventilador de teto, tá? Vamos dar um close aqui. Tudo perfeito, né? Uma casa que é só você entrar e morar. Agora eu vou mostrar para vocês a suíte, né? Suíte, a gente tem uma cama de casal, um armário, né? Um criado, tá? Olha também aqui a suíte, que é bonita. Tá? Enfim, o último quarto, tá? Ah, outra coisa, outro detalhe que eu queria mostrar para vocês aqui, né? É parte elétrica toda refeita, tá? Então assim, toda casa realmente sem nada para fazer. Aqui a gente tem mais um quarto com a outra suíte, né? Então assim, a gente tem duas suítes para mais privacidade, tá? Aqui o banheiro, ó. Chuveiro, tá? Aqui também o ventilador de teto.
tá? É casa realmente boa. E agora já vou falar para vocês, tá? Preço de oportunidade aqui, tá? É R$479 mil. Aceita financiamentos em todos os bancos. Linda, linda, linda. Aqui tem uma porta de alumínio que separa a garagem. Aqui a gente tem área de serviço, né? Um espaço bom. E agora vamos ver aqui a parte que eu mais amo, mais gosto das casas, que era de lazer, né? Olha a piscina aqui. Bonita, né? Piscina de vinil. Ali a casa das máquinas. A gente tem uma prainha também com hidromassagem, que eu vou mostrar para vocês agora. Olha aqui, vou andar. Aqui, ó. A prainha. Olha que linda. Nossa, piscina azulzinha hoje, né? Depois com esse sol, dá para ainda vender mais a ideia, né? Aqui tem área gourmet, tá? Área coberta de vidro, né? Então tá bem protegido aqui, né? Uma mesa, mais uma geladeira. Ó, aqui a gente tem essa churrasqueira revestida em porcelanato madeirado, tá? Pia com gabinete, né? Gabinete com porta de alumínio. Realmente muito boa, né? Tá? Luminária que aqui dá aquele efeito à noite. Enfim, né? A gente tem aqui um banheiro, tá? Que serve aqui a piscina, né? Chuveiro, tal, né? E aqui um pequeno depósito, tá? Ó. Até o depósito tá bonito, né? Tudo bem pintadinho. Lindo. É isso aí então, tá? Vou dar mais um close para vocês ver toda a área aqui da piscina, né? Ó, vou me colocar aqui. Tá? Olha aqui. Aumentei um pouco. Bonito, né? Gente, deixa eu sentar um pouco aqui para conversar com vocês. Aqui tô aqui próximo aqui da piscina, né? Bom, casa realmente fantástica, casa toda reformada, parte elétrica, hidráulica, pisos, janelas, piscina nova, né? Então assim, é só vocês entrarem morar. Por apenas R$ 479 mil, tá? Como eu falei antes, aceita financiamento em todos os bancos, tá? Documentação perfeita, tá? Agende uma visita com nosso time aqui de corretores da Angelo Imóveis e espero que gostaram desse vídeo, né? E até a próxima. E sem esquecer, um grande abraço ai miei amici italiani che sono sicuro che mi stanno guardando adesso. Ciao ragazzi!